gente está em processo de finalizar aqui, né? O painel ODG no Voyageão. E aconteceu um probleminha aqui que a gente quer trazer para vocês. Primeiro a gente vai mostrar aqui em funcionamento, ó. Tá? Liga a lanterna aí, ó. Funcionando como tem que ser. Ó, a gente deu a seta para esquerda, funciona lá. A gente deu a seta para direita, tá piscando lá, ó, não sei se vocês conseguem ver, mas aqui no painel não tá piscando. E a gente, opa, o que que tá acontecendo, né? Mas antes vamos mostrar os outros funcionamentos. Dá o alto aí, check. O alto, ó. A gente ligou até o shift. O shift light aí. Deixa eu ver que vai dar partida, ó. Certo? Ligamos o shift light, beleza. Aí a gente veio rastrear, né? A gente, caramba, por que que a seta do lado direito não tá funcionando? Sendo que a gente ligou a seta, tudo bonitinho, a fiação, e mesmo assim não tá funcionando. Se liga nesse BOzinho que apareceu aqui, galera. Um negócio que não tem nada a ver no que a gente fez, mas a gente fica quebrando a cabeça e falando, meu Deus, o que que pode ter sido? Se liga. Aí a gente pegou e fez o quê? Fez o teste aqui, ó. A gente usa a luz de teste, tá? E a gente deu a seta pro lado direito e nada de vir corrente aqui, ó. No fio que alimenta, né? A seta do lado direito. Aí colocamos direto no fio alimenta. Ou seja, qual que é o BO aqui, galera? É... quando os caras montaram o chicote, a fiação da seta do lado direito não tá totalmente presa no terminal e não tá passando corrente. Você acredita nisso? E a gente tá mó tempão aqui quebrando a cabeça, tentando identificar aí qual que é o problema, qual que é o BO. E agora a gente achou. Então vamos ver se a gente soluciona esse problema aí pra zerar e já montar o painel aí e deixar tudo funcionando, beleza? Aí assim que estiver pronto aqui eu trago pra vocês o resultado. Basicamente falta só isso pra gente tá finalizando aqui o carro, tá? E vamos ver se a gente configura a cor dele para a cor que tá aqui no painel original, né? Vamos ver se a gente consegue, né? Aí a gente vai trazer para vocês aqui. Na verdade, eu vou ver com o cliente se ele quer que permaneça assim azul ou quer que se a gente consegue mudar a cor aí, se der para mudar a cor, eu trago para vocês. Fechou? Então, vamos que vamos. Vamos tentar solucionar o BO aí e vai acompanhando. Galera, se liga o tamanho do terminalzinho. Vou tentar iluminar aqui para vocês. Ele realmente estava fora do terminal aí o fio e não passava corrente. Olha o tamanico. Agora a gente vai fazer um certo, né? Soldadinho, como tem que ser. Colocar no plug e ver se vai funcionar. A gente conseguiu aqui, galera, mudar a iluminação do painel. Deixamos uma corzinha padrão, né? Que é verdinho. Vamos ver se o cliente vai querer que fique dessa cor. Mas se ele não quiser também, é fácil de mudar. Tem diversas cores. Tem vermelho, azul, branco, verde, rosa. Tem a cor que a pessoa quiser colocar. Bem legal esse painel aí da ODG. É super indico você que queira mudar aí o seu projeto, do seu carro, quiser colocar um painel completo, esse da ODG atende muito bem e ele vem bem parecido com o original, né? A parte do velocímetro, do contagiro, é bem legal mesmo, tá? Então, colocando aqui já o plug e vamos ver se vai funcionar. Esse carrinho aqui é bem completinho, hein, galera? Top mesmo. Só a Fulltech aqui é quase a das últimas. Muito louco. Wide band aqui. Olha os relezinhos aqui embaixo, ó. Bem montadinho. Olha lá. Agora a gente quebrando a cabeça, hein, mano. Pelo amor de Deus. Olha, ó, painelzinho na cor padrão original. Dá pra diminuir, né, tcheca? A intensidade, diminui aí. Tá lá atrás. Dá pra diminuir a intensidade, galera. Se você achar que fica muito forte. Olha lá, ele aparece lá embaixo em amarelo, ó. A quantidade, ó. Tá diminuindo. Diminui. Aí ele fica bem só. Não precisa ficar aquela coisa bem fortona, sabe?
Bem legal, hein? Da hora, né, mano? E aí, o que você achou? Show de bola. Show de bola, né? Não é um precinho barato, tá, galera? Um painelzinho desse a gente tava consultando. Como a gente nunca colocou, né? E a gente não tem nos nossos carros. Em média aí uns R$1.500 um painelzinho desse aqui. Pra ter um painel desse. Tem gente que vai falar que não vale a pena, mas tem gente que quer e acha que vale a pena. Eu acho bem legal, porque ele é bem completo, né? Mas aí vai de gosto. Então eu tô te dando essa parte aí do valor pra ver se é do seu gosto. De repente você queira comprar, vale a pena. Top. Finalmente finalizamos aqui o Voyageão, tá? Na verdade faltam alguns detalhezinhos. Eu vou mostrar pra vocês o painel em funcionamento. E a gente tem que andar com o carro pra fazer, programar a parte de velocímetro. Mas antes da gente andar com o carro, eu vou mostrar aqui, né, algumas funções pra você. E aí, bora mostrar pra galera? Painelzinho no lugar, tudo montado, certo? Como a gente mostrou pra vocês, funcionando tudo aí. Tem quantas cores, tia, aqui esse painel? Acho que tem umas 5 cores, né? São umas 6 por aí. Aí, ó. Farol alto, tudo certinho, tá? Tem como a gente entrar na função pra mostrar as cores? Tia que vai entrar na função aqui, galera. Vamos ver as cores aí. Olha lá, ó. Ambar, azul, branco, lilás, meio esverdeado, amarelinho claro, verde, vermelho. Tem bastante cor, né, mano? Rosa, acho que é lilás, né? É isso aí, galera. A gente vai deixar no verdinho, né? Como vem aí nos originais. Vem nos originais, né, Chuck? Isso. E se quiser diminuir um pouco a intensidade também, dá pra gente diminuir, né? Tá vendo que tá bem forte? Às vezes tá à noite aí, você quer deixar. E ele vai marcando aqui a intensidade, ó. No amarelinho ali, ó. Ó, 1% é como é que fica. Aumenta aí, Chuck. 5%. 40%. Ó como ele fica bem forte, ó. 100% ele fica. Meu Deus do céu, imagina isso à noite. Cê doido. O verdão na cara. Então basicamente é isso aí, galera. Painelzão ADG em funcionamento. Agora vamos dar um rolezinho pra fazer o teste. Tem que programar? Como que é isso, esquema? Isso, porque ele fazer a programação do... Fazer a programação da, isso, da velocidade. Da velocidade, né? Vamos ver, então, se andando lá. Ele de repente já não faça uma leitura, mas tem que fazer, acho que programando mesmo. Tá, fechou. Bora lá. A gente vai dar um rolezinho, Júnior, mas é pra programar, viu? Galera, acabamos de fazer a codificação da velocidade, tá? Olha lá. Funcionando perfeitamente. Aí vocês vão me perguntar, Ralph, como é que você fez? Como é que vocês fizeram a codificação? A gente fez através do GPS, né? A gente pegou um GPS e fizemos a codificação aí junto com a mesma quilometragem do GPS, entendeu? Então agora a gente tá voltando pra loja lá pra finalizar o carro. Então é isso aí, galera, finalizamos aqui o Voyageão do Júnior, tá? Esse carro aqui é sensacional, galera, como vocês podem acompanhar, um carro bem íntegro mesmo. E tem aquele tchan, né, que é turbão, bem forte é o carro, tá? Instalaçãozinha do painel DG, como vocês acompanharam, tudo funcionando perfeitamente aí como deve ser. Certo, galera? Espero que vocês tenham curtido, deixa aí nos comentários aí se achou legal esse conteúdo. Tá bom? Tem até uma gracinha aqui, ó. Chama. Que da hora, né, galera? E é isso aí, família. Tamo junto. Voyageão já vai pras pistas. Amanhã o Júnior vem buscar o carro, tá? E ele tá aqui, veio buscar a nave. E aí, tá preparado? Beleza, meu? Opa! Aí, tá sendo tudo feito, deixando tudo certinho pro evento dia 9 do 10 lá. É, o convite mesmo. Já tá comprado. Que top, e vamos, mano, lá invadir aquilo lá, só quadrado. Só quadrado. E o talento, gostou, mano? Não, meu, maravilhoso. Não tem o que falar, mano. Alarmezinho chegou aqui no...
Meu, tava sofrendo com o alarme, um botão não funcionava, a chave não sei o que, o outro também não, presença, puxava, cheguei aqui, uma manteiga. Liga, desliga, presença, painelzinho ODG. Sensacional, meu, né? Sensacional. Meus camaradas falavam pra mim, no, meu primeiro, se eu tiver outro quadrado, sempre vai ter ODG. Eu também curti, ODG. Maravilhoso, maravilhoso. Ficou perfeito, perfeito, perfeito. Coisa mais linda, meu. É outro carro. Dá que um toque. Top, mano. Que top. Fica demais, meu. Galera, se liga aí, tá vendo? A dica aí, ó, do Juninho, certo? O Voyageão dele, agora a gente tá lavando. Porque ele falou assim, Ralf, vou levar o carro do jeito que tá, mas não é o nosso padrão. Aqui a gente tem que deixar no padrãozinho, a gente lava, dá o talentinho, pra você só curtir o carro, né, mano? É. Imagina isso. Você ter que levar o carro ainda a lavar. Não, mas é. Ainda tava brigando comigo, eu cheguei, não, eu levo. Não, eu vou lavar o carro. Eu falei, quer lavar? O que você... Você não avisou que tava vindo? Então eu falei, não, eu espero. Lavar. Só bater uma água aí, que já vai ficar... Já vai dar pra desfilar daqui até em casa. Juninho, satisfação, ô, irmão. Prazer. Obrigado pela confiança. E sempre tudo que indicar vai ser aqui, o que a gente precisar, vamos voltar. E vamos voltar. E sempre melhorar mais ainda. Mais ainda, né? Com certeza, com certeza. Tá vendo, galera? Juninho aí, ó. Gostou do trampo que a gente fez no Voyageão? Quando eu falo pra vocês que a gente aqui é especializado em mexer nesses carros, galera, só um minutinho aí pra eu mostrar pra vocês. E aí, Chuck? No padrão? Tem que ser, né? Talentinho, né? Se não for no padrão, esquece. Deixa eu mostrar aqui pra galera aqui, ó. Ó, galera, pra vocês terem noção, olha o dia de hoje como é que tá. A gente tá com o GTI aqui, dos nossos amigos lá, da Mendels, do Ricardo. Estamos fazendo o trampo aqui no GTI, certo? Ó, a gente tá aqui, ó, com o golzão do Matheus. O Matheus vai vir buscar esse carro aqui hoje, também ficou pronto. Tem vídeo aí no canal pra vocês, tá? Do golzão do Matheus. Aqui, o Voyageão do Juninho, certo? Aqui, galera, se liga, tem mais. Acabou não. Aqui, ó, o golzão do Marcelo. Esse carro aqui, galera, ele sofreu uma transformação da água pro vinho, tá? Pintamos aí, fizemos a pintura do para-choque na cor original, grade, fizemos a parte de suspensão aí de rosca, colocamos a roda aro 18, fizemos offset das rodas. Esse carro aqui sofreu uma transformação da água pro vinho, tem vídeo no canal também, certo? Aqui, o golzão, a gente tá mexendo na parte elétrica aqui, ó, na fiação, ó. Ó o tanto. Como é que tá a fiação aqui, a gente vai dar um talento. Ali tem um golzão turbo, certo? E ainda tem mais, mano. Tem mais aqui, ó. Aqui não para, galera. A gente não para. O trampo é a milhão mesmo. Chegou o cliente aí, ó, seguidor nosso da página. Trouxe o golzão pra dar aquele talento também. Que vocês sabem que a gente gosta de mexer com esses carros. Ali tem o azeitona do Chuck. Então não para, galera. E aí, vamos dar um talento? Opa! No golzão? Começar. Fala aí pra galera que você é inscrito no canal aí, acompanha a gente, tô trouxe a nave. Sigo você no Instagram. Que da hora, mano. No canal também, trouxe minha joia rara aí pra dar um talento aí. Que top, hein, mano. Então é isso aí, ó, galera. Valeu. Mais um projetinho que a gente, fé em Deus, vamos dar um talento no carro aqui, a gente vai trazer pra vocês. Certo? Já se inscreve aí, galera. Deixa o like, compartilha o vídeo. É, quando eu falo pra vocês que a gente é especializado aqui na Zona Norte em mexer nesses carros, a gente é mesmo. A gente tá aqui na Vila Nova Cachoeirinha. Não leva em qualquer lugar, galera. Leva em quem entende, quem gosta de mexer nesses carros aqui. Porque não é todo mundo que mexe com esses carros. Fechou? Tamo junto, é nóis e até os próximos vídeos. Bora!